Omar Aziz, aqui do Amazonas, vai assumir a Comissão do Senado de Transparência, Fiscalização e Controle. Pois é, e é justamente essa comissão que vai se debruçar sobre o caso das joias dadas a Bolsonaro, que estão retidas na Receita Federal. Assunto, claro, para o nosso Igor Damasceno, direto de Brasília, que já chega ao vivo com a gente. Olha, Igor, o que a gente quer saber, o que a gente pode esperar, né, dessa comissão que vai ser presidida aí pelo Omar, que é um claro opositor de Jair Bolsonaro, né? Boa noite para você. Oi, Rose, boa noite para você, para Alex, para o Dante, para todos que nos acompanham ao vivo aqui no nosso A Crítica Notícia. Pois é, as joias sauditas, né? As tão faladas joias sauditas, luxuosas, milionárias, caras e bastante polêmicas, continuam repercutindo aqui em Brasília. Antes, deixa eu só trazer uma informação de momento. O Tribunal de Contas da União, numa informação de bastidor, de um interlocutor que eu tenho lá no TCU, confirmou que o ministro Augusto Nardes, que é o relator desse processo das joias lá no TCU, deve pedir essas joias de volta que estão com o presidente Jair Bolsonaro. A gente já vem falando que são dois pacotes, um deles está apreendido na Receita Federal de São Paulo e o outro, parte dos presentes, está em posse do presidente Jair Bolsonaro. Então, por decisão do TCU, que deve ser oficializada daqui a pouco, essas joias vão ser pedidas de volta a mando do Tribunal de Contas da União. Agora, se esse assunto está repercutindo no Poder Judiciário, aqui em Brasília, no Congresso Nacional, onde a gente fala ao vivo nesse momento, também repercute bastante. Já tem aí o pedido de abertura de uma CPI lá na Câmara dos Deputados. E agora, o novo presidente da Comissão de Transparência, Fiscalização e Controle daqui do Senado, que é o senador Omar Aziz, daí do Amazonas, do PSD, já disse que vai acompanhar esse caso de perto. O parlamentar disse que o primeiro passo da CTFC, a Comissão de Transparência, Fiscalização e Controle, é pedir o tabelamento de preços da Petrobras. Mas o que que isso tem a ver com o caso das joias? É porque eles querem investigar, os membros da Comissão de Transparência querem fiscalizar se houve um possível esquema de propina entre o governo brasileiro e o governo saudita na época da gestão do ex-presidente Jair Bolsonaro. Acredita-se, né, a suspeita é de que a venda de uma refinaria do estado da Bahia, avaliado em 2 bilhões de reais, foi facilitado e vendido pela metade do preço para os Emirados Árabes Unidos, que tem a ver com a Arábia Saudita, e em troca disso, o ex-presidente Jair Bolsonaro teria recebido essas joias que deveriam ser incorporadas ao acervo público, mas na verdade seriam para o bem pessoal dele. Essa é a denúncia que o senador Omar Aziz quer fiscalizar. Por enquanto, ainda não há novidades a respeito dessa questão da venda da refinaria, mas a Polícia Federal, e há uma outra informação de bastidor que eu tenho, disse que vai ouvir o ministro, ex-ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, e um dos assessores dele que estavam nessa comitiva, na próxima terça-feira, dia 14. Então, esse assunto está avançando no Poder Executivo, no Poder Judiciário e também aqui no Poder Legislativo. Inclusive, esse texto protocolando o pedido de Omar Aziz à Petrobras já está em posse da principal estatal brasileira. Ele fica, então, esperando essa resposta, quer saber se essa refinaria foi ou não vendida pela metade do preço nesse esquema, suposto esquema de propina. A gente está falando de Omar Aziz, eu já trouxe aqui a informação de que ele é o novo presidente da Comissão de Transparência, Fiscalização e Controle. Nós já temos os presidentes das comissões definidas aqui no Senado. A informação que eu tenho é principalmente a respeito da CCJ, a Comissão de Constituição e Justiça é considerada a mais importante, porque todos os assuntos passam por ela. E o senador Davi Alcolumbre, do União Brasil, foi reeleito como o presidente da CCJ. Pela segunda vez, ele fica, então, com a CCJ. Inclusive, Davi Alcolumbre tem bastante poder aqui no Senado já há muito tempo. Antes de ser o presidente da CCJ, ele era o presidente do Senado Federal. Então, a influência dele só aumenta aqui. O destaque é para o PT, que fica com a Comissão de Assuntos Sociais e Comissão de Direitos Humanos. Essas duas comissões ficam, então, com o Partido dos Trabalhadores. E a maior bancada do Senado Federal, o PSD, que é a bancada de Omar Aziz e do senador Rodrigo Pacheco, fica com a Comissão de Assuntos Econômicos, Educação e Meio Ambiente.
Lá na Câmara dos Deputados, as comissões ainda não foram definidas, mas a CCJ, que eu repito, é a comissão mais importante, deve ficar com o PT. Apesar disso, a CCJ, que tem 64 membros, não vai ter maioria governista. Muito pelo contrário, a maioria do CCJ é do Partido Liberal, a legenda do ex-presidente Jair Bolsonaro, com 13 deputados. Então, o PT vai ter a presidência da CCJ, mas não vai ter tanta influência assim, porque o Partido Liberal está lá também. A gente vai seguir acompanhando, porque a definição das presidências das comissões lá na Câmara vão ser somente na semana que vem. Muito bem, Igor. Obrigado pela sua participação ao vivo. Daqui a pouquinho você volta e a gente vai destrinchar essa notícia que o Igor trouxe, primeiramente falando sobre o caso das joias sauditas, as velhas joias sauditas que estão na mira agora também do Tribunal de Contas. Interessante a gente frisar que parte dessas joias estão sob o domínio do ex-presidente Jair Bolsonaro. São joias que, se a gente entrar numa fiscalização e numa apuração investigativa muito minuciosa, vai pegar para alguém. Será que para o ex-presidente? Pois é, há uma suspeita diante de tantos caminhos e de tantas presenças que a gente já viu serem colocadas. A gente já viu, por exemplo, e comentou aqui, do ofício do ajudante de ordem dele, né, pedindo, fazendo a solicitação dessa joia que estava retida lá no aeroporto de Guarulhos. Hoje também saíram áudios aí na imprensa em que ele fala sobre essa situação. Então é uma história complicada. E aí, talvez uma coisa que já estava ruim para o lado dele, que pode piorar, é você saber que você vai ter um opositor tão grande investigando um outro braço da situação. Porque a gente lembra que Omar Aziz foi o presidente da CPI da pandemia no momento em que Bolsonaro era presidente e ele já era um ferrenho opositor. Mesmo indo contra o governo naquele momento, que não era uma situação completamente favorável para ele, ele foi e marcou posição. Agora, ele tendo a situação a seu favor, jogando ali para o lado que ele já é aliado, ele certamente vai vir com um fogo muito grande e numa situação que vem gerando suspeitas, né? Desde que veio essa situação das joias e as peças foram sendo montadas, a primeira coisa que se falou foi dessa venda da refinaria Landulfo Alves lá na Bahia por praticamente metade do preço, né? 1 bilhão e 600 milhões foi o valor que ela foi vendida e havia uma estimativa de que ela valeria 3 bilhões de reais. Né? Inclusive, Dante, a gente tem uma fala do senador Omar Aziz e a gente vai ouvir ela a partir de agora. A Comissão de Fiscalização e Controle do Senado Federal, ela irá encaminhar alguns ofícios ao Ministério da Minas e Energia, ao Tribunal de Contas da União, à Petrobras, para que a gente possa saber como é que se deu essa operação da venda da refinaria da Bahia para o fundo que tem lá investimento da Arábia Saudita e dos Emirados Árabes. Para que a gente possa entender como é que se entrega um presente no valor de 16 milhões e meio, que é do nosso conhecimento, porque pode ser muito mais, até porque a gente sabe que um pacote passou e a gente não sabe o valor desse pacote que passou, porque isso era do poder público, era do povo brasileiro. Omar Aziz, que ganha fôlego depois daquela CPI da saúde e agora, como um severo opositor do ex-presidente Jair Bolsonaro, vai investigar. Importante a gente frisar que essa situação do ex-presidente Jair Bolsonaro e dessas joias estão na mira de uma investigação desde o meio do ano passado, mas agora é que se tornou público e a situação parece que vai pegar para alguém. A gente está muito desconfiado e, pelo que a gente ouve aí do Omar Aziz, o fôlego da investigação está bem aceso, hein? É porque abre um outro braço, né? Abre uma outra suspeita, né? É um fato novo que chega, né? E esse fato novo chega, cai justamente nas mãos de Omar Aziz, que vai ter mais esse capital ali para explorar em cima da figura do ex-presidente Jair Bolsonaro. Ele já foi orientado, inclusive, a não se desfazer da joia. O ideal é que, nesse momento, ele faça a entrega, porque não tem como ser pessoal dele, né? A gente tem até a própria lei que define que o que fica é algo pessoalíssimo, como um perfume, um objeto de menor valor, mas uma joia nessa proporção tem que ir para os cofres do Tesouro, até porque, se for pessoal, ele vai ter que pagar o tributo e a gente já viu que a conta foi feita e não vale a pena. E agora, enquanto essa situação continuar, ele vai ter esse fato político em cima dele, da oposição trabalhando em cima dele também. E a gente vai ver o que vai acontecer, o que vai sair
dessa investigação, até porque a gente também quer saber o que aconteceu, né? Uma pena, porque a gente ouve, sempre ouviu durante todos os anos de mandato do ex-presidente Jair Bolsonaro, que o governo dele era sem corrupção. Mas o que a gente está vendo é que há indícios de corrupção que estão sendo investigados. E o outro ponto que foi trazido pelo Igor foi a questão da comissão, que inclusive a Comissão de Justiça e Redação lá do Senado tem uma forte oposição ao governo petista. Vai complicar para o PT? Sempre complica, né? Quando você tem uma CCJ, é a comissão mais fácil de empacar qualquer tipo de projeto do governo, porque a gente está falando daquela comissão que todos os projetos passam por ela, do mais simples ao mais complexo. Então, quando você tem uma maioria oposicionista, e a gente fala em maioria oposicionista, não é que a oposição domina como um todo, é que você tem a oposição, o governo e aquele tipo de parlamentar que sempre acontece, sempre tem, independente do governo, que vai querer ganhar alguma coisa para votar matérias de interesse do governo, que são os tais, é o tal centrão que a gente já cansou de falar por aqui, né? Então, é isso que complica essa situação do PT, que vai ter que abrir a mão, abrir a jornada de negociações aí cada vez que quiser passar por um negócio um pouco mais complicado ali de botar para ser votado, né? Ele tem matérias muito caras nesse momento para serem apreciadas.